esta é a primeira vez que vem a este encontro. Eu pergunto quais é que são as expectativas. Exatamente, é a primeira vez que eu venho a este encontro. Eu penso que, na minha perspectiva, o que de facto isto vai de alguma forma elucidar-nos alguns e uma interação social entre outras pessoas e a partilha de conhecimento, e penso que isso é fundamental, esta interação com todas as colegas, e saber quais são os projetos para o futuro e fazer, se possível, intercâmbio desses mesmos conhecimentos entre todos. Portanto, unir sinergias, também conhecer o que é feito nas outras escolas. Escolas, exatamente, e promover de alguma forma a inclusão, que é o objetivo da CERCIAS, é fazer, promover essa mesma inclusão dos nossos alunos, que são jovens, portanto, promover essa mesma inclusão com as outras escolas, isso é fundamental. É importante então ver estes momentos de partilha também para elucidar sobre estes temas que cada vez infelizmente estão mais presentes. Estão mais presentes, e penso que também as pessoas estão mais sensíveis a este tipo de situações e mais essa questão das partilhas, que julgamos que é fundamental. Quais é que são as expectativas para este ano letivo que agora se aproxima? Olha, exatamente, continuar com o mesmo projeto do ano passado. Nós iniciamos com um projeto, a CERCIAS, com um número de alunos, conta-me histórias, e portanto, e nós levamos esse mesmo trabalho, extrapolamos para o exterior, e os nossos alunos vão fazer o teatro e vão, de alguma forma, levar ao desenvolvimento lexical, e essencialmente isso, das crianças do pré-escolar. É esse o tipo de trabalho. Claro, os alunos ficam sempre radiantes quando têm este tipo de atividades no exterior. Julgam-se importantes, e são elementos importantes para a sociedade. No que toca ao ensino inclusivo, ainda há muitos passos a serem dados? Ah, sim, sem dúvida alguma. Há muitos, e ainda há muita gente que pensa e olha para eles como incapazes. Não, de todo. Nós, quando até avaliamos uma criança ou um jovem, nós temos que olhar sempre pela perspectiva daquilo que eles são capazes, não a parte negativa, porque aquilo que eu observo, e que tenho pena por parte das colegas, é que de facto é. Ele não é capaz disto, ele não é capaz daquilo, não pode ser. Nós temos que mostrar outra postura, temos que atuar de outra forma, temos que dizer, o aluno é capaz de, porque eles são capazes. Daquilo que, dentro das limitações deles, porque nós também as temos, outro tipo de limitações, mas temos, todos nós temos, e acho que nós temos que mudar um bocado essa perspectiva, e penso que é fundamental nós começarmos a pensar nesse tipo de valores. Acho que é fundamental mesmo. Portanto, é com coragem, mas com sentido de confiança que olha para este ano letivo. Eu inicio sempre com confiança, obviamente que vão sempre aparecer algumas situações menos boas, mas estamos cá é para resolver isso.